Bom dia, gente! No vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês. Já comecei a compartilhar aqui com vocês a minha rotina matinal. Espero muito que vocês gostem. Vou compartilhar com vocês a minha rotina de skincare da manhã, uma maquiagem básica que eu faço todos os dias e alguma coisa no meu cabelo para dar um up nesse cabelo, tá bom? Então vem comigo. Antes de eu continuar a compartilhar com vocês, gente, a minha rotina matinal, eu pedi pra você se inscrever no canal embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, e deixar seu gostei pra mim também, tá bom? Então vamos lá começar essa rotina matinal, começando pelo skincare. Eu vou lavar meu rosto com sabonete da Cipo e vou usar a minha esponjinha elétrica pra fazer uma limpeza mais profunda na minha pele. Gente, pele limpa. Agora eu vou passar água pincelada L'Oréal. Vou pegar meu algodãozinho aqui. E vou colocar e vou passar água micelar no meu rosto. Gente, meu cabelo tá branco aqui. Gente, faz alguns dias que eu tô fazendo vídeo com meu cabelo tá branco. É que eu tô precisando pintar meu cabelo. Não é porque eu não quero pintar, nem porque eu esteja sendo desleixada, mas é porque eu tô fazendo uma consultoria de coloração pessoal e eu tô esperando a minha devolutiva da minha consultora pra poder eu pintar o meu cabelo na cor correta, de acordo com a minha coloração pessoal, de acordo com o meu subtom, pra ficar mais harmônico, porque pelo que ela começou, avaliou, né, em mim, essa cor do meu cabelo não é uma cor que me favorece tanto assim. Preciso dar uma... Segundo ela, eu acho que eu sou outono profundo, mas eu vou compartilhar com vocês quando ela me fizer a devolutiva. Faz umas 2 semanas, essa semana se encerra essa consultoria e eu vou ter a devolutiva. E eu vou compartilhando com vocês, e quando eu pintar meu cabelo também eu vou compartilhar com vocês aqui, tá bom? Então é por isso que meu cabelo tá branquinho aqui, gente. E ele é branco só aqui nessa parte. Ainda bem, né? Então é isso. Agora, como tratamento, eu vou usar esse ácido hialurônico da Petúnia. Eu amo ácido hialurônico, gente. Tá no finalzinho. Os meus produtos de skincare estão todos no final. Eu preciso comprar. Pensinho. Um pupizinho já é o suficiente. Essa é a minha rotina de skincare de hoje, da manhã. Agora eu vou fazer maquiagem e eu vou levar vocês comigo lá pro meu cantinho de maquiagem. Eu vou compartilhar com vocês aqui, tá bom?
Foi isso, gente. A minha rotina matinal de hoje, compartilhando com vocês o meu skincare, maquiagem e cabelo. Bem rapidinho, eu vou ficar em casa, vou gravar alguns vídeos. E essa é a minha maquiagem de hoje, tá bom? E essa é minha rotina da manhã de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui abaixo como que é a rotina de vocês também. E comenta se vocês gostaram, se querem mais vídeos assim, tá bom? Deixa o seu gostei mais uma vez e se inscreve no canal se por acaso você ainda não é inscrito. Eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.